A abertura oficial da sala de exposição como parte dos eventos comemorativos aos 36 anos da promulgação da primeira Constituição do Estado de Rondônia. Agradecemos a gentil colaboração do Museu da Memória Rondoniense, que nos cedeu parte de seu acervo, bem como ao Tribunal Regional Eleitoral, que disponibilizou a exposição da mostra 86 anos do voto feminino e a mulher no espaço do poder, que conta com a tecnologia QR Codes, uma opção a mais de interatividade, apresentando maiores informações da mostra. Que é uma honra muito grande para nós, artistas, estar inaugurando, né, esse Salão de Artes. Rondônia realmente precisa desse espaço, né, de cultura, para que possamos apreciar. Só temos a agradecer, né? Fiquei muito feliz de poder estar participando, né, ao lado de grandiosos artistas, que possamos apreciar. E realmente estou sem palavras. Ficou maravilhoso o espaço, muito bem organizado. Rondônia, região norte, só tem a ganhar. Muito obrigada. Cumprimento o deputado Laércio Gomes, presidente da nossa casa, da Assembleia Legislativa do Estado de Rondônia, e com certeza vive um momento especial da nossa história. Senhoras e senhores, dentro de instante, nós estaremos inaugurando aqui a nossa sala de exposições, a nossa galeria de artes. E esse, mais uma vez, é um fato histórico, porque a Assembleia Legislativa abre para a cultura as suas portas. Faz com excelência isso, porque com certeza nós trouxemos para essa casa, na manhã de hoje, o que de melhor Rondônia tem. E isso nos alegra muito, poder fazer história e fazer história da melhor qualidade possível. É o que nós estamos fazendo aqui, presidente. Para ser breve, a nossa gratidão aos nossos artistas que colaboraram conosco, por estarem aqui nesse dia memorável. E essa sala será, presidente Bianco, permanentemente usada pelos nossos artistas aqui em Rondônia. Muito obrigado a todos. Senhoras e senhores, neste momento, com a palavra, senhor Laércio Gomes, presidente desta Casa de Leis. Bom, primeiro, bom dia a todos. Eu vou ser bem breve. Nosso querido primeiro secretário já falou, já se expressou aqui, mas eu não poderia deixar, primeiramente, agradecer a todos vocês que estão presentes aqui nesta manhã, a toda a imprensa, que nos prestigia com o talento de vocês desde ontem, aos amigos prefeitos, prefeitas, vereadores, vereadoras de todo o estado, que saíram lá dos seus municípios e vieram até aqui para essa programação extensa dessa semana, dos 36 anos da promulgação da nossa primeira Constituição, e isso para nós nos alegra muito. As nossas artistas talentosíssimas que estão aqui conosco, é uma alegria, uma honra. Rita Queiroz, uma lenda, né, na cultura aqui do nosso estado de Rondônia. A Ângela, vou só falar Ângela, tá, teu sobrenome não é fácil, né, Ângela? A Rosita, a senhora Rosita, também a Patrícia Fran, que é aqui que faz uso da palavra, seu nome também comentar, nossos colegas de Paranaense agora, né, doutor Carlos, do Tribunal do Trabalho. É uma alegria tê-lo aqui conosco, seja muito bem-vindo aqui à nossa casa. Em nome do doutor Isaías Fonseca, cumprimentar aqui a sua representante. Então, para a gente é uma alegria muito grande. O Anísio, tem uma luta, uma demanda de décadas pela cultura, historiador pela cultura do nosso estado, nossos colegas deputados já foram nominados, Nazinho, Crispim, Ezequiel, Neiva, Edson Martins, nosso eterno presidente dessa casa, Bianco, que eu acho que o Bianco é a pessoa que está mais feliz por tudo isso que está acontecendo, porque quando iniciou tudo isso, tinha que construir a história, e hoje ele está vendo a história sendo concluída, uma parte dela, né, Bianco? Então, eu acho que essas homenagens todas
você faz parte de cada momento desse. Se não fosse você e a tua geração, com certeza nós teríamos a Rondônia que temos hoje. Aos meus colegas queridos, Sana Bença, Ezequiel Júnior, que estão aqui, deputados da legislatura passada, ao Dr. Neidson, eu queria dar um agradecimento especial a toda a equipe que trabalhou nesse processo, nesse evento. Eu acho que foi uma dedicação ímpar, um comprometimento muito grande para que tudo isso pudesse acontecer. Sem o esforço de vocês, saindo de madrugada daqui nos últimos dias da Assembleia, isso não estaria acontecendo. Então, esse mérito, essa honra é toda de vocês. Eu fico muito feliz de ter pessoas comprometidas com o Parlamento Estadual, comprometidas com a Assembleia Legislativa. Dizer que esse, talvez quando o Bianco assinou a primeira Constituição, o deputado Chiquinho, que aqui, que hora chega aqui no evento, jamais imaginaria que um dia nós estaremos aqui, né, Bianco? Quando esse prédio foi construído, deu até comum com o pensamento de algumas pessoas, pela sua imponência, pelo seu tamanho, que talvez não fosse, né? Naquele momento não haveria necessidade de ser dessa forma, porque também é um custo excessivo de manutenção. E a gente que está na gestão tem que fazer essas contas. Mas quando a gente vê como pode ser bem aproveitado tudo isso, a gente reconhece a visão daqueles que iniciaram essa construção. Né, Nisso? E hoje a cultura de Rondônia, daqui para frente, tem o seu lugar, tem o seu espaço. Isso é de vocês. Daqui ninguém tira vocês. Mas só ter certeza disso e que vocês terão todo o apoio dessa casa. Essa casa respeita a cultura, reconhece o talento e reconhece o trabalho importante de vocês para a nossa cidade de Rondônia. As pessoas muitas vezes imaginam que se desfaz um estado com prédios, com estradas. Isso é verdade, é importante. Com educação tem que ter de qualidade, saúde também aos nossos cidadãos. Mas um estado que não tem cultura, ele não é um estado, ele não vai ter futuro. Ele não tem vida, ele não tem alma. E essa alma, quem dá a Rondônia são vocês. Parabéns, esse espaço que com certeza vocês terão e vocês poderão dizer em alto e bom tom que é um espaço de verdade da cultura do nosso estado de Rondônia. Muito obrigado. Declaro solenemente aberta a exposição alusiva aos 36 anos da promulgação da primeira Constituição do Estado de Rondônia. O registro em foto nesse momento e em seguida o desenlace da fita da nossa sala de exposições. Senhoras e senhores, uma calorosa salva de palmas, as portas abertas ao povo de Rondônia, o nosso salão de exposições. Sejam todos à vontade para conhecer esse espaço. Desejamos um maravilhoso dia a todos vocês. Thank you.